have entered an enemy-controlled area. Leave now. Your location has been compromised. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Op 4, last operator standing. You have been spotted by hostiles. Fall back. Op 4 eliminated. Mission successful. Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje vai ser mais uma vez um pouquinho diferente. Eu tô focando um pouco mais em compilados e highlights, porque eu estou gastando mais do meu tempo jogando e streamando, que eu acho que é uma experiência completamente diferente. Se você ainda não me segue na twitch.tv, lá estão rolando as gameplays, trocando ideia, respondendo, eu acho a interação lá muito melhor. A gente tá passando em tempos de crise no YouTube Gaming, principalmente para canais de jogos de variedade, de vários jogos, né? Canais de vários jogos, acho que seria a classificação correta. Então, eu vou aproveitar esse tempo de crise que as coisas não funcionam aqui no YouTube Games pra dar uma inovada no conteúdo, pra focar em outras vertentes e principalmente nas live streams, estão sendo muito legais, tá? Essa gameplay aqui tem vários highlights que eu fiz jogando offline, né? Então eu tava jogando, eu só pegava os clips e tal pra fazer. Dá muito mais trabalho do que fazer uma gameplay corrida, uma gameplay comentada. Não quer dizer que eu vou parar com as gameplays comentadas, mas temporariamente estamos aí trabalhando de outra maneira. Eu tô conseguindo me dedicar a jogar muito mais e não necessariamente estar gravando o tempo inteiro, isso melhora meu desempenho, isso melhora a qualidade do vídeo, isso me dá a possibilidade de testar novas alternativas. Espero que gostem, tamo junto, como eu sempre falo aqui no canal, a gente nunca muda uma coisa, a gente sempre acrescenta. Então, entenda isso aqui como um acréscimo de conteúdo e não como uma mudança, tá bom? Queridos, um beijo, fiquem com o vídeo, é nóis e tchau. Tem um aí atrás, velho. Arriba el bandit. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You will be detected if you remain in this area.
Ah, velho, tava jogando bem, mano. Entendendo bom. A bala no peito dele não matou. Puta, Jäger antigamente com um tiro de glass ele morria, hein, mano. Boltz, se não tem block, não deitaram ele, você consegue matar o Jäger no drone. Os caras tão trolando, vai caindo aqui. Tem o Jäger? Ah, tá. Costa aí, ô, Exod. GG, mano. Só tem ela, Jäger tá morto, velho. Vai rushar. Boa, mano. Tendo o bomb atrás da mureta. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. Secure the container. Boa, time. E esse round, hein, de Glass? Segura, velho. Jogou muito pra ti. Valeu, guys.